3, 2, 1. Com vocês, em Barueri, Paula Fernandes! Deus, você já amou, bem vencer. Quando me lembro de alguém, só dá você. Quantas você já beijou, eu só beijei quem amei. Juntar quem me amei, não dá você. Eu quero que você vem, e os outros não vêm. De onde você vem? Ai, tô super animada, trazendo o show da turnê 11-11, que é um show bastante animado, né? A galera sempre espera um show Paula sentada num banquinho com um violão, mas a gente dança o tempo todo, se diverte. Convido alguém para participar do show também, para subir no palco. Tá o show, tá o máximo, assim. Vocês vão amar. Sextou de verdade com o show da Paula Fernandes. Gente, esse é o último final de semana. Espero você aqui!